Olá pessoal, com este vídeo eu quero introduzir o terceiro tema do nosso conteúdo programático, a tragédia latina, a ambiguidade, morte e cegueira no Édipo de Sêneca. Nós vamos iniciar, no caso, com este vídeo, com a leitura da obra O Édipo de Sêneca. Quero recordar que o mito de Édipo está bastante representado na literatura clássica. A mais conhecida é a trilogia de Sófocles, mas o que nós vamos assistir aqui é uma versão latina do mito de Édipo. Esta obra que nós vamos apresentar é tradução de Johnny José Mafra, publicada em 1982 em Belo Horizonte pela Universidade Federal de Minas Gerais. Então vamos lá, vou apresentar a obra a vocês. E aqui temos então as personagens que compõem o Édipo de Sêneca. Começa com o próprio Édipo, que dá nome à obra, a Jocasta, o Creonte, Tiresias, Manto, o Velho de Corinto, não tem um nome próprio, é identificado por ser o Velho de Corinto, Forbas, o Mensageiro, que também não tem nome, raramente o mensageiro nas tragédias recebe um nome. Temos o coro de Tebanos e criados de Édipo. Apenas os criados de Édipo que não possuem falas. Aqui são personagens figurativos, no caso. Todos os outros possuem fala. A cena se passa em Tebas. Como nós fizemos com a comédia latina, fizemos um grupo de WhatsApp, que está aqui representado na imagem, e os acadêmicos enviaram os diálogos dos personagens e depois eu acurei através de um programa de modo que cada acadêmico estava em sua casa, em pleno 7 de setembro, né? Feriado. Então, durante esta gravação, será muito normal vocês ouvirem barulho de vizinhos, de crianças, de carro passando, enfim, de pássaro cantando. Este é o nosso fundo musical da nossa gravação. O coro de Tebanos, que habitualmente é mais do que uma pessoa, né? Habitualmente não, é mais do que uma pessoa, vamos corrigir aqui a nossa fala. Será representada aqui a leitura de uma mãe com o seu filho. Falarei dos acadêmicos que nos ajudaram no final, nos créditos desta gravação. Então, apresento para vocês Édipo de Sêneca. Já retorna o sol indeciso, expulsa a noite, e seu resplendor se eleva triste entre nuvens escuras, espalhando triste clarão com suas fúnebres chamas. Contemplará nossas casas despovoadas por um ávido flagelo. O dia vem mostrar a carnificina que a noite executou. Por acaso, alguém se alegrará com o reinado? Ó bem enganador, quantos males ocultas sob o teu aspecto tão sedutor. Assim como os altos picos dos montes recebem sempre o embate dos ventos, assim como a onda do mar, mesmo calmo, furtiga o cabo que divide com suas rochas o vasto pélago, assim também a própria elevação do trono o expõe à fortuna. Oh, quanta razão tive para fugir ao cetro de meu pai, Pólibo, isento de cuidados, desterrado, vagando sem temor, o céu e os deuses o atestam, caí no poder. Temo uma coisa nefanda, que meu pai seja morto por minhas próprias mãos. Quanto a isso, as profecias délficas me advertem e me apontam um crime ainda maior. Existe maior maldade do que assassinar o próprio pai? Oh, desventurada piedade! Tenho vergonha de revelar meu destino. Febo me ameaça com o leito de meu pai. A mim, que sou seu filho, e com um casamento maldito, incestuoso, iluminado por tochas ímpias. Tal é o temor que me expulsou do reino de meu pai. Não foi como desertor que abandonei meus penates, foi porque, descrendo de mim, pus, ó natureza, em seguro o cumprimento de tuas santas leis. Quando se tem horror a um crime monstruoso, mesmo crendo o impossível, é preciso temê-lo. Eu temo todas as coisas e não confio em mim. Além disso,
os destinos preparam-me algum golpe. Com efeito, aqui atribuirei o fato de ser eu o único poupado por esta peste que desola o povo de Cádmo e estende tão longe sua destruição. Para que outra calamidade estou sendo reservado? Em meio às ruínas da cidade, em meio às dores sempre novas a deplorar, lágrimas sempre novas em meio aos cadáveres amontoados de meu povo, eu permaneço incólume, sem dúvida condenado por Febo. Poderias esperar que tais crimes te dessem um reinado salutar? Eu tornei este céu prejudicial. Nenhuma brisa mansa vem reanimar com seu fresco alento os corações arquejantes por causa das doenças queimam os lábios. Não sopram os zéfiros ligeiros. O sol nos queima com todas as chamas da ardente canícula, furtigando as ancas do leão de Nemeia. A água abandona os rios, as ervas perdem a cor, diz-se seca. A fonte ismênica fica reduzida a um fio d'água e apenas molha com sua onda empobrecida o leito ressecado. A irmã de Febo desliza no céu, apagada, e o dia nebuloso ensombrece o mundo entristecido. Nenhum astro brilha na serenidade das noites, mas um vapor pesado e negro cai sobre a terra. Parece que um ar infernal cobriu a morada dos deuses e seu palácio celeste. Crescida, Ceres nega seus frutos, ainda que já madura, trema do alto das espigas. A seara morre estéril, com um talo ressequido. Nada se livra desta praga. Todas as idades, os dois sexos, se desmoronam, e este fatal flagelo junta os novos aos velhos, os filhos aos pais. A mesma tocha queima os tálamos. Lágrimas e choros amargos faltam a esses funerais. Além disso, a terrível persistência deste flagelo tão desastroso secou os olhos. E como acontece nas grandes desgraças, as próprias lágrimas morreram. O pai, doente, leva um filho ao fogo da fogueira, leva a mãe em desvario ao outro, e se apressa em levar outro ainda para a mesma fogueira. E mais, de um luto nasce um novo luto, e ao lado de um corpo caem os mesmos que fizeram suas exéquias. Então queimam os corpos dos seus em fogueiras alheias. A mesma tocha passa de mão em mão
Não dê vergonha os infelizes. Os ossos sagrados não são enterrados em túmulos distintos. Contenta-se em incinerá-los. E quando se transforma em cinzas? Falta terra para tantos túmulos e as florestas negam lenha para tantas fogueiras. Nem o voto, nem o artifício alivia os empestados. Caem os médicos e a doença leva os que curam. Prostrado diante dos altares, elevo minhas mãos suplicantes, pedindo que eu morra mais cedo e preceda a ruína da pátria, a fim de não tombar depois de todos os outros e de não ser o último morto do meu reino. Ó demasiado cruéis divindades, ó destino terrível, em todo este povo, a mim só é negada a morte tão desejada? Abandona este reino atacado por tua mão fatal. Deixa estas lágrimas, estes funerais, este aviciado pela mórbida infecção, que castigo arrastas. Hóspede funesto, afasta-te o mais depressa, ainda que seja para junto de teus parentes. De que serve, ó meu esposo, aumentar nossos sofrimentos com lamentações? Considero digno de um rei saber afrontar a adversidade. Quanto mais incerta for tua situação, quanto mais a escorregar o pesado fardo do poder que cai, mais ainda será preciso que tua coragem te incite a resistir energicamente e de pé firme. Não é viril dar as costas à fortuna. Não me atinge a incriminação de medo e de covardia. Meu valor não conhece medos inúteis. Se contra mim foram dirigidos os dardos, se a terra, força de Marte, cai sobre mim, eu, ousado, iria ao encontro dos ferozes gigantes. Não fugi da esfinge que proferia palavra de sentido obscuro. Enfrentei os rituais sangrentos da infame bruxa e o sol embranquecido com os ossos espalhados. Quando, estando iminente sob a presa do alto do rochedo, preparava suas asas e meneava o açoite de sua cauda, quando, ao me ameaçar com um leão cruel, perguntei pelos seus enigmas, soou horrível por cima de mim. As mandíbulas estrondaram e, impaciente pela demora, arrancou as pedras com as unhas, esperando ser alimentada com minhas entranhas. Então expliquei as palavras tortuosas de seu enigma, o intrincado engano e o oráculo funesto da fera alada. Por que, como um louco, fazer agora tardiamente votos de morrer? Embora naquela ocasião pudesses ter morrido. Agora este cetro é a recompensa de tua glória. É a paga que te valeu a morte da esfinge. Sim, a cinza terrível deste hábil monstro rebenta contra nós, e aquele flagelo que destrui agora perde a cidade de Tebas. Só nos resta uma esperança de salvação, se é que Febo nos mostra algum caminho de salvação. Morres, ó raça generosa de Cádmo, com toda a cidade vazia de colonos, vês as terras, ó desditosa Tebas, é devorado pela morte, ó Baco, aquele teu soldado companheiro teu, até os confins da Índia, que ousou cavalgar nas regiões da aurora e plantar teus ensinamentos no começo do mundo. Ele viu os árabes felizes com seus bosques de cinamomo e a fuga dos cavaleiros partos, cavaleiros falazes e temíveis pelas suas flechas. Penetrou no litoral do Mar Vermelho, onde o sol faz apontar o dia, onde Febo começa a luzir e com seus raios muito próximos bronzeia os indianos nus. Morrimos, linhagem de uma raça invicta, caímos por força de um destino cruel que nos arrebata. A cada instante segue para a morte um novo cortejo. Longas filas de uma multidão desolada avançam em direção aos manes. E essa triste multidão se embaraça em si mesma,
para a massa que se dirige aos túmulos. Nossas 7 portas não estão bastante abertas. Jaz amontoadas grande quantidade de carne, e um funeral é empurrado, outro funeral que o segue. O flagelo atinge primeiro as ovelhas mais tardas. O carneiro lanoso pastou sem apetite as gordas pastagens, para ferir-lhe o pescoço. A seu lado estava o sacerdote. Enquanto o braço alevantado prepara o golpe certo, cai sem força o touro de áureo e rutilante chifre. Seu robusto colo abre-se ao golpe do pesado cutelo. Porém, o sangue não mancha o ferro, e da chaga profunda jorra apenas uma horrenda purulência. O corcel, sem força, cai no próprio volteio e, com o flanco encurvado, arrasta seu dono na queda. Nos campos, abandonadas, deitam-se as reses. Enfraquece-se o touro no meio do rebanho que morre. Desfalece o pastor entre os restos do seu rebanho e morre entre os bezerros pestilentos. Os veados não temem os lobos rapazes. Cessa o rugido do leão raivoso. Não há ferocidade nos ursos peludos. A serpente dissimulada perdeu seu veneno. Seco o veneno, ela seca e morre. A floresta desprovida da folhagem que a enfeitava não espalha sobre os montes sua densa sombra. O terreno fértil não cobre os campos de verdura. A videira não inclina seus ramos. E com o peso dos dons de Baco, todos os seres sentiram o nosso mal. A turba das irmãs, armada de tochas tartárias, rompeu as barreiras do Érebo profundo, e o Flegetonte mudou suas margens, misturou o Estige com as ondas de Tebas. A morte sombria abre sua grande boca ávida e estende as suas asas. Aquele que em sua espaçosa barca guarda os sombrios rios, e duro barqueiro, já como velho, pode apenas mover seus braços cansados de manejar continuamente o remo, e se cansa de transportar sempre nova multidão. Ainda mais é fama que o cão de Tênaro rompeu suas cadeias de ferro e anda solto em nossas terras. É fama que a terra mugiu e que vagavam pelos bosques sagrados dos deuses fantasmas dos antepassados, que por 2 vezes a floresta de Cádmo tremeu, sacudindo a neve, por 2 vezes a fonte disse teve suas águas sujas de sangue. É fama que no silêncio da noite uivaram os cães de Anfião. Ó terrível face de uma morte insólita, mais grave que a própria morte. Uma preguiçosa languidez junta os membros e sobre a face doente brota um rubor. Pequenas pústulas espalham-se na pele. Depois, uma ardente febre queima com suas chamas o próprio cérebro e incha as faces com um súbito afluxo de sangue. Os olhos se enrijecem e um fogo sagrado devora os membros. Os ouvidos zumbem. Um sangue negro que escapa das veias arrebentadas escorre no nariz adúnculo. A respiração estridente e repetida agita até o mais profundo das vísceras, e então, num abraço apertado, buscam refrigério nos mármores frios. Vós que uma casa mais livre consente, porque foi enterrado o guardião. Procurais as fontes e a vossa sede é alimentada pelo líquido leitoso que bebeis. Ao pé dos altares jaz uma multidão prosternada que implora a morte. Isto só os deuses aplacados concedem. Dirijam-se para os templos, não para aplacar as divindades com os seus votos, mas porque lhes agrada saciar os deuses. Quem é então aquele que se encaminha para o palácio com passo rápido? Não é Creonte, ilustre por seu nascimento e seus feitos? Acaso o espírito enfermo confunde ilusões com a realidades? Sim, é Creonte, desejado pelos votos de todos. Eu tremo de pavor, temendo o rumo que tomam nossos destinos.
e meu coração emocionado vacila entre dois sentimentos. Quando coisas alegres estão misturadas às desgraças, de modo a confundir-me, minha alma incerta teme com quanto queira saber. Ó irmão de minha mulher, se tu trazes algum alívio à minha aflição, conta-me em breves palavras. As respostas se escondem duvidosas no oráculo escuro. Quem dá a um coração aflito salvação duvidosas, antes a está negando. O deus délfico costumou ocultar seus mistérios no enigma obscuro. Fala, mesmo que a resposta seja duvidosa. Somente a Édipo é dado entender os enigmas. O deus manda expiar a morte do rei e punir o assassinato de Laio com o exílio. Só então o sol luminoso correrá pelo céu e poderemos respirar o ar puro. E quem foi o assassino do ilustre rei? Dize quem Febo indica para que sofra as penas do castigo. Seja-me lícito, eu te peço, dizer em segurança estas coisas horríveis de ver e ouvir. Um topor penetra nos meus membros, o sangue gelado coagula. Assim que com o pé suplicante entrei no templo sagrado de Febo, e invocando o nome segundo o rito, estendi as mãos piedosas. Os dois cumes do gelado Parnaso deram um estrondo horrível. O loureiro de Febo temeu e agitou sua folhagem, ameaçador, e de repente a água sagrada da fonte Castalha parou de correr. A sacerdotisa de Febo começou a espazir seus cabelos desgrenhados e, em delírio, a receber inspiração de Febo. Ela ainda não tinha atingido o interior do antro profético, quando, com uma voz imensa, maior que a humana, faz ressoar este oráculo. Os astros se tornarão benignos a Tebas de Cadmo, se deixares, ó estrangeiro como fugitivo, a fonte da esmêndia Dirce, tu o culpado da morte de um rei e conhecido de Febo desde a infância. Nem gozarás por muito tempo as alegrias de uma morte criminosa. Contigo terás a guerra, também a teus filhos deixarás a guerra. Tu, que desonrado voltaste de novo para o lado materno. O que me apresso a fazer, advertido pela ordem dos céus, convém seja oferecido às cinzas do rei defunto, para que ninguém viole, com dolo, o trono sagrado. Cabe, sobretudo ao rei, assegurar a salvação do reino. Ninguém cuida estar morto aquele a quem teme estar vivo. Um medo maior afastou a preocupação de castigar esse crime. Algum medo impediu esse dever de piedade? Sim, a esfinge e as tristes ameaças de seus infames enigmas. Que o crime seja expiado agora, segundo a vontade dos deuses. Ó vós, todos que vedes com bons olhos a realeza, e tu que tens em tuas mãos o governo do céu, tu, ó mais belo ornamento do firmamento sereno, que em tua carreira arrastas alternadamente os 12 signos do zodíaco, e que de teu rápido carro volves os séculos lentos, e tu, sua irmã, que vai sempre ao encontro de teu irmão, ó Febe noctívaga, e tu, que governas os ventos, que impeles através do mar teu carro azulado, e tu que governas a morada particular da luz, sede propícios àquele cuja mão matou Laio, não tenha nenhuma casa onde possa repousar tranquilamente, nem Pinade, onde possa estar em segurança. Exilado, não encontre uma terra hospitaleira que o acolha, que tenha dor de um casamento infame e de filhos ímpios. Ele matará seu pai com sua própria mão. Pois que coisa mais terrível se pode desejar? E fará todas as maldades de que eu mesmo fugi. Não haverá para ele nenhum perdão. Eu o juro pelos 2 reinos, o que eu governo hoje, embora estrangeiro, e o que deixei. Juro por meus deuses domésticos e por ti, Pai Netuno, que com ondas leves bates de ambos os lados sobre o nosso solo,
Sê também testemunha de minhas palavras. Tu que animas com teus cantos a boca profética da sacerdotisa de Sirra, possa meu pai ter uma velhice agradável e acabar docentemente seus dias sob seu trono elevado. Possa Mérope não conhecer outro casamento que o de Pólipo, que nenhum perdão arrancará de mim este culpado. Mas tu te lembras onde foi cometido este crime infame? O rei morreu em um ataque aberto ou em alguma traição? Dirigindo-se para o frondoso bosque da Santa Castalha, ele pisava o solo de uma vereda coberta de denso mato, perto do ponto em que o caminho se separa em 3 braços, que elevam aos campos. Um dos braços atravessa a Fócida, solo querido de Baco, donde eleva por cima do campo, para os céus, por colinas que sobem em suave encosta, o duplo cicume do Alto Parnaso. Outro braço ganha as terras do Istmo de Sísifo, banhado por 2 mares, depois os campos de Olena. O terceiro braço, serpeando por um vale profundo, toca as águas sinuosas e corta o leito gelado do rio Iliço. Foi lá que, embora caminhasse em paz, um bando de malfeitores o atacou de repente à mão armada e cometeu o crime misterioso. Mas eis que, precisamente, o oráculo de Febo traz aqui Tirésias, que acelera seus passos trêmulos, pesados pela idade. Ele é acompanhado por Manto, que guia sua cegueira. Ó mortal consagrado aos deuses, tu que mais te aproximas de Febo, explica sua resposta. Dize-me, quem deve ser castigado? Se eu demoro a falar e peço algum tempo, tu não deves ficar surpreso, nobre rei. A um ser privado da vista, uma grande parte da verdade fica escondida. Entretanto, eu irei lá aonde me chamam a pátria e a vontade de Febo. Do destino arranquemos os segredos. Se meu sangue ainda fosse jovem e quente, é no meu próprio corpo que eu receberia os avisos do Deus. Trazei aos altares um boi de dorso brilhante de brancura e um bezerro cuja cabeça nunca tinha sido posta na canga. Tu, ó minha filha, guia de um pai privado da luz, conta-me os sinais certos deste sacrifício fatídico. A gorda vítima está de pé diante dos altares sagrados. Com voz solene, implora os deuses em favor de nossos votos e põe nos altares o incenso do Oriente. Já pus o incenso no fogo sagrado. Como está a chama? Já conseguiu inteiramente as oferendas? Brilhou com uma repentina luz e se abaixou também repetidamente. O fogo se irradiou claro e brilhante, e ereto levantou ao céu seu vértice e dissipou nos ares seu penacho? Ou, pelo contrário, ele serpeia incerto nos flancos do altar e cai turvo de fumaça ondulante? O aspecto da chama foi móvel e não foi um só, assim como um pluvioso arco-íris, que mistura várias cores e que com sua grande curva anuncia as chuvas, pelas tintas de suas pregas, e de que não se pode saber ao certo a cor. Assim, também ela passou de um azul misturado de tons amarelados para o vermelho de sangue, e finalmente acabou por escurecer. Mas eis que o fogo em luta se divide em 2 partes, e a chama de sacrifício único se abre em 2 massas discordantes. Ó, meu pai, eu tremo com o que eu vejo. Os dons de Baco, oferecidos em libação, são mudados em sangue. A fronte do rei está envolta numa espessa fumaça em que mais se escurece em torno dos olhos. E sob uma densa nuvem oculta, um clarão sombrio. Que é isso? Ó meu pai, fala. Que poderei falar no meio da perturbação do meu espírito incerto? Que poderei dizer? Vejo males terríveis, mas envoltos em mistério. A ira dos deuses costuma mostrar-se através de indícios inequívocos. Qual é então este segredo que ora eles querem, ora não querem revelar?
Por que escondem suas temíveis ameaças? Não sei de que se envergonham os deuses. Depressa, traze para cá e espalha sobre a cabeça dos touros a farinha sagrada. Eles se sujeitam ao rito placidamente e se deixam tocar com as mãos? O touro, elevando sua cabeça ativa e colocando o lado do assente, assustou-se com a luz e, trêmulo, desvia os olhos e foge dos raios. Eles caem por terra abatidos com um só golpe? A novilha, por si mesma, lança-se sobre a faca e cai com o primeiro golpe. Mas o touro, após ter recebido 2 golpes, cai daqui e dali hesitante e, cansado, morre relutante. Seu sangue corre rapidamente de uma chaga estreita ou sai lentamente de largas feridas? O sangue da novilha escorre largamente pela abertura do peito, enquanto as feridas profundas do macho apenas estão manchadas de pequenas gotas. Mas, correndo para trás, muito sangue sai por sua boca e seus olhos. Este sacrifício desperta em mim um grande terror. Diz-me, contudo, que sinais certos estas entranhas nos oferecem. Meu pai, que é isto? As entranhas nos palpitam como de um costume, erguidas por um ligeiro movimento. Elas empurram violentamente as mãos e das vezes erguem nova ordem de sangue. O coração, alterado, murcha e se esconde mergulhado no fundo do corpo. As veias ficam lívidas, grande parte do pulmão já sumiu, e o fígado, corrompido, espuma com um negro fel. E eis que 2 cabeças se elevam com uma ferida igual, mas cada uma delas tem sua lesão escondida por uma fina membrana que a recobre, deixando perceber seus segredos. O lado hostil se enche em uma massa sólida, onde 7 veias se estendem cortadas por uma linha ubíqua que a impede de ir para trás. A ordem natural está mudada e nada se encontra no lugar que lhe pertence. Mas tudo está invertido. O pulmão cheio de sangue, incapaz de conter ar, está do lado direito. O coração não está do lado esquerdo. Dobras gordurosas não escondem em seu mole envelope as membranas das entranhas. Inverteu-se a natureza quanto ao sexo e útero da fêmea. Não está normal. Indaguemos de onde este tão grande recuo nas entranhas. Que prodígio é esse? O feto enche esta novilha virgem que o traz colocado numa posição diferente e não onde deveria estar. Ela movimenta seus membros, mugindo, e seu corpo fraco salta com puxões convulsivos. Um sangue lívido impregna as carnes e as vítimas feiamente mutiladas tentam fugir. O corpo vazio se ergue e ameaça o ministro sagrado com o chifre. As entranhas escapam das mãos. O grito que ouviste não é o clamor pavoroso de um rebanho, nem o mugido de espanto dos touros amedrontados. É o fogo que muge sobre os altares e as fogueiras que tremulam. Mostra-me o que anunciam os sinais deste terrível sacrifício. Ouvirei tuas palavras sem temor, mas costumam dar-nos mais segurança. Tu invejarás os males para os quais procuras remédio. Conta-me a única coisa que os deuses querem que eu saiba. Quem sujou suas mãos com a morte do rei? Nem a ave ligeira que corta as alturas do céu, nem as entranhas tiradas de um peito palpitante podem revelar este nome. É preciso procurar outro caminho. O próprio rei deve ser chamado das plagas da noite eterna, trazido do Érebo, para que indique o autor da sua morte. É preciso abrir a terra, invocar o nome implacável de Plutão e de lá tirar o povo de estígio infernal. Escolhe aquele a quem confiarás a missão sagrada.
Não é permitido a ti, que tem nas mãos o supremo poder dos reis, ver a aparição das sombras. É a ti, ó Creonte, que este trabalho exige. A ti, a quem, depois de mim, os meus reinos interessam. Enquanto abrimos as portas do profundo estige, soe um hino popular em honra de Baco. Prende teus cabelos soltos com um cacho de era balançante e arma teus teiros braços com o tiso de Nisa, glória brilhante do céu. Vem ouvir os votos que te traz, ó Baco, a nobre Tebas, tua pátria de mãos suplicantes. Volta favoravelmente para nós tua cabeça virginal e, com teus olhos brilhantes, dissipa as nuvens e as ameaças sinistras de Érebo e o ávido destino. Convém que tu coroes tua cabeleira com flores primaveris, que cinjas tua cabeça com a mitra, tire ou ligues tua fronte delicada com a esgalhada era, que soltes os teus cabelos livremente ou que os ajuntes atrás de um nó, como outrora, temendo tua madrasta, enraivecida, queiceras disfarçando tuas formas, fingindo-te moça de cabelos louros e adaptando o cinto amarelo para segurar o vestido. Desde então, só te agradam esses aparatos efeminados e esses vestidos soltos e ondulantes. Viram-te sentado em teu carro dourado, quando com as longas vestes escondidas dos leões, toda a vasta planície da terra da aurora e todos os homens que se banham nas águas de Ganges, bem como os que quebram os gelos de Araxe. É a ti que o velho Sileno segue no ridículo asno, com a fronte erguida e coroada de ramos de parra. Teus mistas lascivos conduzem às misteriosas orgias. É a ti que acompanha o coro das bacantes, batendo com os pés, ora o congeu endônio, ora o cimo do pindo trácio. Agora, por entre as matronas de Cádimo, avançava a ímpia Mínade, companheira de Baco Ogígio, os flancos cobertos com a pele de uma cabra sagrada. Em tua honra, as matronas, em delírio, deixam flutuar sua cabeleira. Depois de ter dilacerado os membros do penteu e de agitar com as mãos vibrantes o tiso leve, as tíadas, livres do delírio que animava seus corpos, olham seu crime como se fosse estranho. A tia de Baco habita o reino do brilhante ponto e hino. A tebana está aí cercada pelo coro da Nereidas. Uma criança estrangeira possui grande poder sobre as ondas do vasto oceano. Uma criança estrangeira, parente de Baco, Palemão, divindade não desprezível. A ti, ó criança, é que roubou uma quadrilha de renos, mas Nereu acalmou o mar cheio de furor, transformando em prados as ondas azuladas. Aí reverdecem o plátano com suas folhas primaveris e o loureiro, árvore querida de Febo. As aves barulhentas gorjeiam nos ramos. Uma estaca segura as eras sempre vivas. A vinha se enrola na ponta das estacas. O leão do Ida rugiu. Está sentado um tigre de Ganges. Então o medroso pirata lança-se ao mar e aí, mergulhado, toma uma nova forma. Primeiro lhe caem os braços, seu peito se contrai e une-se com o ventre. A mão pequenina pende do seu lado e fende a onda com o dorso curvo. Sua cauda em forma de lua corta o mar e como Delfim curvo segue os navios fugitivos. O lídio Pactolo transportou-lhe em sua onda opulenta, levando rios de ouro em suas torrente rápida. Abaixou o arco vencido e as flechas jéticas, o massagetes que mistura em seu copo leite e sangue. Experimentaram o poder de Baco os reinos de Licurgo,
ceifador, experimentaram-no as terras bravias e as que o vizinho Bóreas toca os que mudam constantemente de morada, bem como aqueles povos que o mar Meotis banha com suas ondas geladas e os que os astros da Ursa Maior e os 2 carros contemplam da altura do céu. Ele subjugou os gelonas dispersos, arrancou as armas às virgens guerreiras. A cabeça baixa, prostraram-se em terra as coortes termodônicas e, depostas, enfim, suas flechas ligeiras, transformaram-se em Mênades. O citerão sagrado inundou-se de sangue com a morte dos filhos de Ofião. As filhas de Proteu dirigiram-se para as florestas e Argos honrou Baco em presença de sua madrasta. Naxos, que o mar Egeu circunda, deu-te uma virgem que fora abandonada no leito nupcial, compensando assim o dano com o marido melhor. De um rochedo árido jorrou o licor de Baco Nictélio. Riachos tangarelas correram na relva e a terra se embebeu profundamente de doces sucos, de brancas fontes de nível leite e de vinhos de Lesbos, perfumadas de timo odorante. A nova esposa é introduzida no vasto céu. Febo, a cabeleira solta no ombro, canta solene hino nupcial, e o gêmeo Cupido agita as tochas nupciais. Júpiter pôs no chão seus dardos inflamados e com a chegada de Baco odeia seu próprio raio, enquanto os astros brilhantes deste céu milenar seguirem seus cursos, enquanto o oceano mantiver o mundo preso nas suas ondas, enquanto a lua cheia recolher os raios luminosos que ela perdeu, enquanto a estrela da manhã anunciar o nascimento do dia, enquanto a ursa desconhecer o mar azul, nós veneremos o cândido rosto do formoso Liel. Embora teu próprio rosto deixe ver indícios lamentáveis, mostra-me aquele com cuja cabeça aplacaremos os deuses. Obrigas-me a falar aquilo que o medo me aconselha a calar. Se não te move bastante a ruína de Tebas, mova-te o cetro que se escapa de uma casa aparentada com a tua. Desejarás ter ignorado o que agora procuras saber demais. A ignorância é um remédio ineficaz contra os males. Assim me esconderás a informação que pode salvar o Estado? Quando o remédio é terrível, a cura é repugnante. Fala-me o que ouviste, ou então, coagido por terrível sofrimento, saberás o que podem as armas de um rei irado. Os reis odeiam as verdades que eles mesmos ordenam que sejam ditas. Serás enviado para o Érebo, vítima ruim oferecida pela salvação de todos, se com tua própria voz não me revelares os segredos deste ritual. Seja-me permitido calar. Que liberdade menor se pode pedir a um rei? A liberdade do silêncio é muitas vezes mais perigosa para um rei e seu reinado do que a própria palavra. Quando não é permitido calar, que então é permitido? Atenta contra o poder aquele que, mandado falar, se cala. Peço-te ao menos escolher sem cólera as palavras que me forças falar. Por acaso, alguém foi castigado por causa de palavras que tenha sido obrigado a dizer? Perto da cidade existe um bosque sombrio de carvalhos, no vale regado pela fonte Dirce. Um cipreste que mostra sua cabeleira por cima desta alta floresta. Prende a folha com seu tronco verde e um velho carvalho pende seus ramos curvos e apodrecidos. A antiguidade faminta corroeu um de seus lados. Ele cai por causa do cansaço das raízes, tomba firmando-se num tronco vizinho. Um loureiro de vargens amargas, tilhas leves, mirto de pafos,
um álamo que moverá remos pelo vasto mar e um pinheiro dedicado a Febo, expondo aos zéfiros seu tronco liso. No meio de todos ergue-se uma árvore gigantesca e de sombra densa. Domina as árvores menores e, espalhando seus ramos sobre uma vasta área, protege, ela só, todo o bosque. Debaixo dela, triste e adormecida da luz e de Febo, a água acumula-se gelada por um frio eterno. Esse pântano lodoso circunda uma fonte preguiçosa. Assim que o velho sacerdote aí penetrou, não demorou muito, o lugar ficou totalmente escuro. Então cava a terra e nela joga o fogo roubado da pira funerária. O adivinho cobre o corpo com um manto fúnebre e agita a cabeça. O manto lúgubre desce até seus pés. O velho sombrio entra com esse parâmetro sinistro. Um ramo de teixo mortuário cinge seus cabelos brancos. São levados para dentro carneiros de pelo negro e novilhas escuras. A chama se apodera das carnes e as reses vivas agitam-se no fogo fatal. Então invoca os manes e invoca a ti, que governas os manes e que guardas as fronteiras do lago Letes. Recita fórmulas mágicas e entoa ameaçador com a voz furiosa todos os conjuros que aplacam ou dominam as sombras ligeiras. Faz sobre o fogo sangrentas libações e queima as vítimas inteiras e enche a caverna de muito sangue. Faz uma nova libação em cima da vítima, com o branco leite e derrama o vinho com a mão esquerda. Canta de novo suas fórmulas e com os olhos fixos no chão, chama os manes com voz mais grave e assustadora. A turba de Hécate ladrou 3 vezes, os vales cavos retumbaram lugubremente. Toda a terra tremeu com o solo sacudido. Eu sou ouvido, diz adivinho. Eu disse palavras eficazes. Abre-se o caos cego e aos habitantes de Plutão é aberto o caminho para o mundo dos vivos. Toda a floresta inclinou-se e eriçou a cabeleira, os carvalhos fenderam-se, o horror sacudiu todo o bosque. A terra afundou-se e deu um gemido profundo. Ou o arqueronte se indignou de ver desvendados seus abismos escondidos, ou a própria terra, rompida nas junturas, soou para dar passagens aos mortos. Ou cérebro de 3 cabeças, enfurecido de raiva, agitou as pesadas cadeias. Subitamente entreabre-se a terra e se alegra em imensa baía. Eu mesmo vi, entre as sombras, lagos mortos. Eu mesmo vi as pálidas divindades e a noite verdadeira. O sangue gelado paralisou dentro das veias. Uma corte ameaçadora avançou e toda espécie de víboras se pôs em armas. O bando dos irmãos, nascidos do dente de Dirce, e a peste, ávido flagelo do povo ogígio. Então, Íris, ameaçadora, ressoa, e o cego fruor, o horror e tudo que de uma só vez criam e escondem as trevas eternas. A dor que arranca os cabelos, a doença que a custo sustenta a cabeça cansada, a velhice que é insuportável a si, mesmo ao medo sempre iminente. Minhas forças me abandonaram. As próprias pessoas já que estão familiarizadas com os ritos e as artes mágicas são tomadas de estupor. Mas o pai, intrépido e ousado pela cegueira, convoca todo o povo exame do fero Plutão. Imediatamente, como leves nuvens, voam e vêm respirar o ar no céu aberto. O monte Erice não vê passar tantas folhas caídas, nem o monte Ibla produz tantas flores em plena primavera. Quando a densa multidão se dirige para aí em bloco apertado,
O mar Jônio não quebra tantas ondas e menos numerosos são os pássaros que, fugindo das ameaças do estrimão e cortando o céu, mudam de inverno e trocam os frios árticos pelo Nilo tépido. Quantos povos o conjuro do adivinho invocou? Medrosas, as almas trêmulas dirigem-se para as grutas do bosque sombrio. O primeiro a emergir do chão foi Zeto, que segura pelos chifres, com a mão direta, um touro feroz, com a esquerda a citara, com que Anfião, com sua doce melodia, moveu os rochedos. A filha de Tântalo, finalmente entre seus filhos, soberba ergue seguramente a cabeça pesada de orgulho e conta as sombras. Pior do que esta, vem outra mãe, a furiosa Ágave, seguida de todo o bando daquelas que esquartejam o rei. Atrás das bacantes segue Penteu, todo lacerado, o qual furioso conservava ainda seu ar ameaçador. Finalmente, depois de ser invocado muitas vezes, envergonhado, ergue a cabeça e afasta toda essa multidão e se esconde. O sacerdote insiste e duplica suas imprecações infernais até que ele mostre o rosto descoberto, o próprio Laio. Tremo de medo ao dizer isso, ergueu-se horrível. O sangue escorria-lhe pelo corpo, coberto por uma cabeleira em desordem de mau cheiro insuportável. Com uma voz furiosa fala assim: ó cruel casa de Cádmo, sempre alegre com o sangue de um parente, agitai os tiços, despedaçai primeiro os filhos com a mão movida de furor divino. O maior crime de Tebas é o amor materno. Ó minha pátria, não é a ira dos deuses, mas um crime o que te arruína. Não é o pestífero sopro de hausto que te prejudica, nem é a sede desesperada da terra pouco molhada de chuva que te causa a morte com suas emanações nocivas, mas é um rei manchado de sangue que como recompensa de meu cruel assassinato, ocupa o trono e o leito nefando de seu pai. Execrável é a sua prole, como pai é pior que o filho, pois provocando uma infeliz gravidez, não só penetrou de novo nas entranhas que o geraram, mas também deu à sua mãe filhos ímpios, e coisa que apenas acontece entre os animais selvagens, ele mesmo gerou irmãos para si. Ó mal intrincado, ó monstro mais complexo do que a própria esfinge, a ti que seguras o cetro com a mão ensanguentada, a ti como pai não vingado, procurarei com toda a cidade e levarei comigo Hermes, que presidiu teu casamento. Contra os culpados levarei os açoites. Destruirei esta casa incestuosa e esmagarei os penates com guerra ímpia. Ou então expulsarei deste país mais rapidamente o rei exilado. Qualquer solo que ele deixar para trás, livre do pé mortífero, reverdecerá como em florida primavera. O ar vital dará uma respiração pura e as florestas recobrarão a ruína, a peste, a morte, o sofrimento, a epidemia, a dor, o digno cortejo desse homem, com ele se afastarão, e ele mesmo, com passo rápido, procurará fugir de nossas terras, mas eu porei em seus pés obstáculos pesados e o atrasarei, sem saber para onde vá. Seguirá lentamente, tateando o penoso caminho com sua bengala de velho. Tirai-lhe a terra, eu que sou seu pai, que tirarei o céu. Um tremor gelado invadiu meu corpo até os ossos. Tudo que eu tinha medo de fazer, sou agora acusado de ter feito. A infâmia do incesto está afastada, pois Mérope vive com Pólibo. Pólibo está vivo, e isso livra minhas mãos.
Meus 2 pais me defendem do crime de morte e de adultério. Que possibilidade de culpa resta ainda? Tebas chora a perda de Laio, muito antes de eu tocar o solo beócio com meus pés. Enganou-se o velho ou Deus está sendo cruel para com Tebas? Tenho já os cúmplices dessa pérfida maquinação. Mente o adivinho que invoca os deuses para encobrir sua falácia e promete dar-te o meu cetro. Eu, por acaso, quereria que minha irmã fosse afastada do trono? Se a fidelidade sagrada devida a um lar parente não me retivesse firmemente em meu lugar, a própria sorte que sempre está presente me aterraria bastante. Oxalá possas tu estar seguro e depor esse peso para que ele não te destrua. Estarias mais seguro numa situação menos elevada. Assim me exortas a abdicar espontaneamente do meu reino que pesa sobre mim? Isto aconselharia aqueles que estão ainda em situação de escolher livremente. Quanto a ti, é necessário já suportares a tua sorte. Para o ambicioso, o caminho mais certo de chegar ao trono é louvar a moderação e falar do ócio e do sono. Às vezes, o inquieto simula a quietude. Por acaso nem um pouco me defende uma fidelidade tão longa? A fidelidade é para o mal apenas um meio de acesso ao crime. Livre do peso da realeza, gozo dos seus bens, e minha casa sente-se honrada com a visita de muitos amigos. Nem um novo dia surge sem que minhas ligações com o trono redundem em benefícios para o meu lar. Status, mesa farta, crédito em que muitos encontram sua segurança. Que pensarei que falta a minha fidelidade? Isto te falta. A prosperidade não tem medida. Assim, cairei como culpado sem direito de me defender? Por acaso, eu te devo explicação da minha vida? Por acaso Tiresias me deu o direito de me defender? Contudo, eu te pareço culpado. Deste o exemplo. Eu o sigo. Quê? Mas eu sou inocente. Os reis costumam temer tanto os culpados duvidosos quanto os comprovados. Quem se assusta com tremores vãos merece tremores verdadeiros. Todo aquele que é acusado de culpa odeia. Tudo que não está seguro deve cair. Assim se criam ódios. Quem teme o ódio em demasia não sabe reinar. O terror protege o trono. Todo aquele irritado empunha o cetro com excesso de poder teme ele próprio os que temem. O medo reverte para seu autor. Conservai o culpado confinado numa caverna. Quanto a mim, dirigirei meus passos ao palácio real. Não és tu a causa de tamanhos perigos, nem é os labidácidas que o destino quer atingir, mas são as antigas iras dos deuses que nos perseguem. O bosque de Castalha deu sua sombra ao peregrino Sidônio, e a fonte Dirce lavou os colonos tírios, quando o filho do grande Agenor, cansado de seguir pelo mundo os amores ilícitos de Júpiter, espantado, parou debaixo de nossa árvore, adorando o seu perseguidor, e, avisado por uma ordem de Febo, de que seguisse uma novilha errante, que o arado ainda não subjugara, nem os curvos jugos da lenta carroça. Desistiu das fugas da irmã e deu à nossa gente o nome da infeliz novilha. Desse dia em diante, a terra gerou sempre novos monstros. Ora, é uma serpente saída do fundo dos vales, que por cima dos velhos carvalhos, por cima dos pinheiros e das árvores caúnias, sibila e ergue a cabeça cerúlea. Ainda que enrosque em si mesma a maior parte de seu corpo, ora, é a terra que, prene de uma gravidez ímpia, pariu homens armados. Soou a trombeta de chifre recurvado, e o clarim de bronze retorcido soltou os seus cantos estridentes. Nunca, todavia, experimentaram a agilidade suas línguas, e sua boca, que ignorava a palavra, rompeu o silêncio com um grito de guerra.
Essas hostes irmãs disputam o campo, a raça digna da semente de onde nasceu, raça que viveu toda a vida num só dia, pois, nascida após a passagem de Lúcifer, morre antes do nascimento de Vésper. O estrangeiro treme de pavor de tantos prodígios e teme as guerras desse povo recém-nascido, até o momento em que caiu essa juventude furiosa e a mãe viu retornarem o seu seio. Esses filhos há pouco gerados, oxalá, assim terminassem as guerras civis, oxalá, a Hércula, Tebas, não conhecesse mais que esses combates fratricidas. Qual é o destino do neto de Cadmo? Os chifres de um veado ligeiro cobriram sua fronte de ramos novos, e os cães perseguiram seus próprios donos. Precipitou sua fuga pelas selvas e pelos montes o rápido Acteão, e errante, com o pé mais ágil, através dos bosques e dos rochedos. Teme as penas agitadas pelo vento e evita as redes que ele mesmo armou. Até que viu na água de uma fonte calma, onde a deusa refrescara seus membros virginais de um pudor por demais vingativo, seus chifres e sua cabeça selvagem. Meu espírito envolve todos esses cuidados e recorda seus medos. Os deuses celestes e os infernais afirmam que Laio morreu assassinado por mim. Contudo, nega a minha consciência, e conhecendo-se mais do que os deuses a conhecem, nega o que eles dizem. Ocorre-me uma lembrança. Numa estrada estreita, eu matei com um golpe de meu cajado a um homem e o mandei para o reino de Plutão. Esse velho atropelou-me brutalmente com seu carro, a mim, que era jovem. Era longe de Tebas, na região da Fócida, em que o caminho se trifurca. Ó, minha querida esposa, tira-me essas dúvidas, por favor. Quando Laio morreu, quanto já tinha vivido? Morreu ainda verde na flor da idade ou já acabado? Entre a velhice e a juventude, mas mais perto da velhice. Uma escolta numerosa cercava o rei? A confusão da estrada desnorteou muitos deles, e poucos foram os que com zelo fiel não abandonaram a carruagem. Por acaso, morreu alguém solidário com o destino do rei? Morreu um a quem a fidelidade e a virtude fizeram participante de sua sorte. Tenho já um culpado. Concordo o número, o lugar. Mas dize-me, quando foi isso? Já se faz a 10ª colheita. O povo de Corinto chama-te para o trono de teu pai. Pólibo conseguiu o descanso eterno. Como, de todos os lados, a cruel fortuna investe contra mim. Vamos, dize-me, de que morte morreu meu pai? Um leve sopro desatou sua alma envelhecida. Meu pai morreu sem ser assassinado. Vejo que me é permitido elevar piedosamente ao céu as mãos puras, que não temem o crime. Mas ainda resta a parte mais terrível dos vaticínios. O reino de teu pai dissipará todos os teus receios. Voltarei ao reino de meu pai, mas temo minha mãe. Temes tua mãe que te espera ansiosamente e pede tua volta? É o próprio amor filial que me afasta dela. Tu abandonarás uma viúva? Tocas exatamente no que eu temo. Conta-me, que temor secreto inquieta teu espírito? Costumo guardar para com os reis uma muda fidelidade. Temo casar-me com minha mãe, como anuncia o oráculo de Delfos. Põe fim a esses temores vãos e afasta esse terrível medo. Mérope nunca foi uma verdadeira mãe. Que recompensa espera de um filho adotivo? Os filhos reduzem a soberba fidelidade dos reis. Dize-me, como conheces esses segredos da família? Estas minhas mãos te levaram ainda pequenino à tua mãe. Tu me entregastes a minha mãe. E a ti, quem me entregou? Um pastor, perto do pico nevado do Citerão. Que motivo te conduziu àqueles bosques?
Naquele monte pastoreava meus rebanhos chifrudos. Agora revela-me algum sinal particular do meu corpo. Tinha nos pés umas marcas de ferro e tomas este nome por causa da inchação e da deformidade dos teus pés. Quero saber quem foi que te fez presente de meu corpo. Ele apacentava os rebanhos do rei. Sob suas ordens havia um grupo de pastores, seus inferiores. Dize o nome. As recordações antigas dos velhos se enfraquecem, desfazendo-se cansadas de uma longa existência. Acaso serás capaz de reconhecer esse homem pela sua fisionomia? Talvez o possa reconhecer. Às vezes, um leve sinal reavisa a memória, já esquecida e sepultada no passado. Trazei para os altares do sacrifício todos os meus rebanhos e seus pastores. Depressa, ide procurar, ó escravos, aqueles a quem incumbe a vigilância dos rebanhos. Quer seja a razão, quer seja a sorte, que eu tenha ocultado, deixa oculto o que está oculto há muito tempo. Muitas vezes, a verdade arrancada mostra-se para o nosso próprio mal. Pode-se temer algum mal maior do que estes? Deve saber que é grande aquilo que exige esforços grandes. Estão em jogo, por um lado, a salvação do povo, por outro lado, a salvação do rei, ambas de igual importância. Conserva o poder de tuas mãos entre uma e outra, nada investigues. Os próprios destinos se esclarecerão por si mesmos. Não convém mexer no que está tranquilo. Deve ser tratado com segurança o que chegou a um estado de desespero. Procuras algo mais nobre que a tua raça real? Vê se não vais envergonhar-te do teu pai que irás encontrar. Procurarei a confirmação desse sangue que deve ser castigado, se é certo tê-lo conhecido. Aqui está este velhinho, Forbas, chefe dos encarregados do rebanho do rei. Lembraste do nome ou da fisionomia deste velho? A sua figura não me é inteiramente estranha. Por outro lado, este rosto não me é bem conhecido, mas também não é desconhecido. Quando Laio ocupava o trono, eras tu que, como escravo, tocavas seu rebanho nas encostas do citerão? Sim, no Estil, o fértil centeirão, de pastagem sempre nova, oferece ao nosso rebanho seus prados estivais. Por acaso me conheces? Minha memória vacila, hesitante. Algum dia entregaste a este homem uma criança? Fala. Duvidas? Por que mudas de cor? Por que procura palavras? A verdade odeia a indecisão. Tu procuras em mim lembranças guardadas por muito tempo? Confessa, para que a tortura não te force a dizer a verdade. Dei a este homem presente inútil de um recém-nascido. Ele não pode gozar nem da luz, nem da vista do céu. Deixa de mau agouro. Ele vive e peço aos deuses que continue a viver. Por que negas que vive a criança que levaste? Um ferro atravessado em seus 2 pés ligava esses membros. Uma inchação causada pela ferida consumia seu corpo pequenino, com uma inflamação terrível. Por que perguntas mais? Está perto o que os fados anunciam. Dize-me quem foi essa criança. Um juramento mo proíbe. Alguém traga aqui o fogo. A chama afastará o juramento. Tirai-me a verdade por meios tão cruéis. Perdoe-me, eu te peço. Se eu te pareço cruel e tirano, está em tuas mãos a salvação. Dize a verdade. Quem era? De que pai nasceu? Quem é sua mãe? Ele nasceu de tua esposa. Abre-te, ó terra, e tu, que governas as trevas, tu, ó rei das sombras, arrasta para as profundezas dos infernos aquele que desrespeitou as leis do nascimento e da geração. Lançai pedras, cidadãos, sobre minha cabeça criminosa e imolai-me a flechadas. Pais e filhos me firam com a espada. As esposas armem contra mim suas mãos, bem como os irmãos, e que o povo contaminado me atire tições acesos arrancados das fogueiras. Injúria do século, ó dos deuses, destruidor das mais santas leis. Ando sem destino, digno da morte desde o dia em que respirei pela primeira vez. Devolva-me agora, ó mãe, os teus ensinamentos. Ousa agora um ato digno de tuas maldades.
Vai, apressa-te, conquista depressa o teu palácio. Agradece a tua mãe, a tua casa cheia de teus próprios filhos. Se me fosse permitido, a meu juízo, construir o meu destino, conduziria meus navios com o zéfiro suave, para que as velas não tremessem, tocadas por um vento forte, uma brisa doce, um moderado sopro, de modo a não vergar os flancos. Conduza meu intrépido navio, e a vida me leve seguro em meio a seu caminho. Temendo o rei de Creta, e, enquanto em desvario, procura a direção dos astros. Um jovem confiado em suas novas artes. Desafia superar as aves verdadeiras, mas exige demais das suas penas falsas e dá seu nome ao mar. O prudente Dédalo, seu velho pai, mantendo-se à meia altura, ficou no espaço abaixo das nuvens, observando o voo do seu filho, com a ave que foge das ameaças do gavião e reúne os filhos que o medo espalhou, até que o rapaz agita no mar os braços, embaraçados nos laços desse audacioso caminho. Tudo o que ultrapassa a justa medida oscila numa situação estável. Mas que é isso? As portas rangem, triste. Vem o criado do rei, batendo com a mão à cabeça. Dize-me, o que trazes de novo? Assim que compreendeu que se cumpriram as predições dos oráculos, que seu nascimento era maldito e de que crime estava convencido, Édipo se condenou a si mesmo, dirigindo-se furioso para o palácio. Com passo acelerado, entrou na casa odiosa, tal qual um leão da Líbia que erra furioso pelos campos, sacudindo a juba ruiva na cabeça ameaçadora, o rosto transfigurado pela raiva e os olhos ameaçadores, solta gemidos e rugidos surdos, e um suor frio corre pelos seus membros, espuma e fulmina ameaças, e a sua dor, grande e profunda, transborda do peito. Como louco, medita não sei que destino formidável, digno de seus fados. Por que retardo meu castigo? Diz. Que alguém se lance contra este peito criminoso com a espada, ou subjure com fogo ardente ou com golpes de pedra. Que tigre ou que ave de rapina se lançará sobre minhas entranhas? Tu mesmo, ó fatal citerão, capaz de tantos crimes, lança contra mim as feras de tuas florestas ou teus cães rosos. Neste momento, traze-me de volta a Gave. Ó minha alma, por que temes a morte? Só a morte pode desviar o inocente dos golpes da sorte. Tendo falado essas coisas, põe a mão criminosa no punho da espada e arranca-a da bainha. Assim pagas com penas tão curtas, tão grandes crimes, e com um só golpe os compensarás todos? Tu morrerás, é bastante para teu pai, porém, que satisfação darás à tua mãe, a teus filhos nascidos na maldição, a ti mesmo, a tua deplorável pátria, que paga teu crime com esta grande calamidade? Tu não tens salvação. Que a natureza, que por um único Édipo mudou suas leis imutáveis e maquinou partos monstruosos, seja renovada para os meus sofrimentos. Possa eu viver e morrer várias vezes, e sempre renascer para tantas vezes esperar novos suplícios. Ó infeliz, usa de tua criatividade. O que não pode ser feito muitas vezes, faça-se de muito tempo. Escolhe uma morte lenta. Inventa um jeito pelo qual não andes no meio dos mortos, mas que sejas tirado do meio dos vivos. Morre, mas sem atingir a morte. Vacilas, ó minha alma, meus olhos enchem-se de lágrimas e banham minhas faces com o pranto. Mas basta chorar? Meus olhos apenas verterão uma simples lágrima? Arrancados das órbitas, eles seguem as lágrimas. Arranquem-se, sem demora, esses olhos incestuosos. Disse e enfurece-se de raiva. Suas faces ameaçadoras queimam com um fogo selvagem. A custo seus olhos permanecem nas órbitas. Seu rosto está medonho, ousado,
indignado, feroz como somente o rosto de um louco. Gemeu e, soltando um terrível rugido, voltou as mãos contra seu rosto. Mas os olhos ameaçadores se estatelaram e, entesados, se lançaram contra suas mãos e se precipitam para sua própria ferida. Com as mãos encurvadas, ávido esgravata os olhos e revolve as duas órbitas profundamente, arrancando-as até a raiz. Sua mão se embaraça na cavidade e, presa no fundo, rasga as unhas, as profundezas dos olhos, as cavidades vazias, e em vão se enraivece mais do que necessário. Falta-lhe apenas a experiência da luz. Ergue a cabeça e, procurando com os olhos vazados a extensão do céu, experimenta a sua noite. Arrebenta tudo que ainda prende dos olhos vazados e vitorioso, conclama todos os deuses. Poupai a pátria, suplico-vos. Já me fiz justiça, sofri o castigo que devia, finalmente encontrei a noite digna de meu casamento. De suas veias arrancadas brota abundante sangue e essa horrível chuva banha seu rosto e sua cabeça lacerada. Somos joguetes dos fados, cedei aos fados. Nossos cuidados inquietos não podem mudar os fios do fuso fatal. Tudo o que fazemos vem do alto. E lá que guarda os destinos fiados por sua roca, que sua mão jamais fiará de novo. Tudo segue um caminho certo, e um dia traz marcado o que acontecerá no outro. Ao próprio Deus não é lícito modificar as coisas que ocorrem ligadas às suas causas. Cada um segue uma ordem determinada que nenhuma prece modifica, e muitos o próprio medo prejudica. Muitos encontram seu destino enquanto temem o destino. As portas rangeram, ele mesmo, sem guia, órfão de luz, constrói o seu caminho. Muito bem, tudo está acabado. Paguei ao Pai a minha dívida. Estou bem nesta escuridão. Que Deus, enfim, clemente para comigo, cobre minha cabeça com essa nuvem escura. Que Deus perdoa os meus crimes. Privei-me da luz que participava da minha culpa. Nada deves, ó parricida, a tua mão. Foi a luz que fugiu de ti. Este rosto fica bem em Édipo. Eis que Jocasta, enfurecida, se precipita em passo rápido, qual a mãe Cadmeia, atônita e louca, que cortou a cabeça de seu filho e percebeu só então que o tinha matado. Ela hesita em falar ao desgraçado. Deseja-o e, ao mesmo tempo, tem medo. Seu pudor cedeu à força dos males, mas a palavra está presa na garganta. Como te devo amar? De filho, por acaso? Duvidas? Tu és meu filho. Tens vergonha de ser meu filho? Fala, ó meu filho, ainda que te repugne. Por que viras o rosto e os olhos vazios? Quem me impede de saborear as minhas trevas? Quem me envolve os olhos? Esta é a voz. Sim, esta é a voz da minha mãe. Perdi todo o meu trabalho. Não nos é permitido jamais encontrarmos. O vasto mar separa os infames, e a terra mais distante nos divida. E o hemisfério que se opõe a este e se orienta para os outros astros, e para um sol inacessível, seja a morada de um de nós. A culpa é do destino. A ninguém o fado torna culpado. Poupa tuas palavras, poupa meus ouvidos, ó mãe. Peço-te pelo que resta deste corpo mutilado, por este infeliz penhor de nosso Himeneu, por todos os nomes legítimos e ilegítimos que nos possamos dar. Ó minha alma, por que te pasmas? Por que, cúmplices destes crimes, recusas sua expiação? Por teu incesto, perdeste e confundiste as leis humanas mais santas. Morre e arranca o teu ferro tua alma nefasta. Mesmo que o próprio Pai dos deuses revirasse o céu com sua mão cruel e lançasse contra mim seus dardos inflamados, nunca eu sofreria mãe infame castigo igual a meus crimes. Quero morrer. Vamos, dá à tua mãe o teu braço.
Se tu és parricida, resta-te ainda esta última façanha. Manda vir a espada, com esta espada morreu meu esposo. É meu sogro. Cravarei este ferro em meu peito ou enterrarei em minha garganta aberta? Não sabes escolher a ferida. Ataca minha mão, ataca este ventre demasiado fecundo que gerou o marido e os filhos. Jaz transpassada, sua mão morre sobre a ferida e o sangue copioso lançou fora consigo o ferro. A ti invoco, Deus fatídico, Deus tutelar do oráculo infalível. Somente ao destino é que devo a morte de meu pai, 2 vezes. Parricida e mais culpado ainda do que temia, matei minha mãe. Meu crime acabou com ela. Ó Febo mentiroso, foi muito além do meu destino ímpio. Com passo medroso, segue teus caminhos enganadores, levando ao ar os teus pés, e com mão trêmula, guia teu curso pela noite cega. Caminha ligeiro, marchando a passos incertos. Vai, foge, corre, não para que não tropeces em tua mãe. De vós, todos que, cansados e esgotados pela doença, arrastais os corações semimortos. Eu fujo, já me vou. Levantai a cabeça. Um céu mais clemente nascerá atrás de mim. Todo o que tem a sua alma por um fio, respire um ar vivificante. Ide, levai auxílio aos desajuizados. Arrasto comigo os germes mortíferos destas terras. Violentos fados, horrível tremor da febre, magreza, peste, sombria, furiosa dor. Vinde comigo, vinde, sois meus guias, confio na vossa direção. Bem, terminamos aí então a leitura da tragédia Édipo de Sêneca, feita através desse nosso grupo de WhatsApp. Participaram da leitura estes acadêmicos que estão aqui, à exceção do Jaime, que é filho da Nilciana e que contribuiu conosco aí no coro, já que o coro habitualmente não é só uma pessoa, né? É um grupo que representa o coro. Esta imagem que nós utilizamos pode ser encontrada no Museu do Louvre, basta vocês utilizarem também no Google, se quiserem ver a imagem, podem colocar o título, o Édipo e a Esfinge, o autor, e vão encontrar facilmente essa belíssima imagem. Espero que vocês tenham apreciado e volto num outro vídeo falando então da ambiguidade, morte e cegueira no Édipo de Sêneca.